A Rádio Transcendental passa agora a apresentar programa Momento Luz. Produção e apresentação, Priscila Dietz, psicoterapeuta integrativa e alquimista floral. Apoio, espaço, Grãos da Terra, terapias. Telefone, WhatsApp, 11 979 69 92 14. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso 27º programa. Nosso programa aqui Momento Luz na Rádio Transcendental, que a gente apresenta aqui todas as quartas-feiras, às 21 horas, e também depois é postado no nosso YouTube, né, no canal, no meu canal, Priscila Dietz, no YouTube, Priscila Dietz Terapeuta ou Priscila Dietz Psicoterapeuta. Então a gente traz um tema, né, um tema amplo. Todas as semanas eu trago um tema diferente, então o tema de hoje é a inteligência emocional, que eu considero que é um tema muito importante no momento que a gente vive, né, na situação social, das relações interpessoais. Eu acho que é um tema que quanto mais informação tiver, quanto mais divulgação tiver, quanto mais reflexões a gente promover em relação a temas como esse, a gente vai estar deixando uma contribuição, né, para a gente melhorar a nossa convivência social, melhorar o nosso convívio, melhorar a nossa consciência em relação ao nosso campo emocional, ao nosso despertar de consciência, né, gente? Então, eu sempre trago um tema que a gente vai falar um pouquinho, mas sempre olhando para aquela alquimia interior, para a nossa autotransformação, para o nosso bem-estar mental, para a melhoria do nosso campo emocional, do nosso autocontrole, e principalmente a gente também buscar o equilíbrio energético, né, gente? A nossa saúde energética. Então, o propósito do programa Momento Luz é sempre trazer temas com essas, para promover essas reflexões, para a gente trocar experiências, para a gente fazer algumas reflexões que possa entrar em contato com o nosso eu mais profundo, né? Que possa trazer alguns esclarecimentos, sempre trazendo mais elevação de consciência, mais esclarecimento. Então, eu sempre associo muito a prática terapêutica que eu trabalho, as pessoas que eu atendo em consultório, eu atendo presencialmente aqui em São Paulo, e atendo online também para todo o Brasil, e eu trago também muito do reflexo da minha prática terapêutica no atendimento. Eu sou psicoterapeuta integrativa, trabalho com práticas holísticas, trabalho com florais alquímicos, trabalho com o mapa natal na visão alquímica, que é para aprofundar o autoconhecimento. Trabalho também com tarô alquímico também, que traz o autoconhecimento, traz reflexões profundas para o seu momento, para você realmente encontrar um caminho, como você deve caminhar, o que que você deve melhorar, o que você pode promover de desenvolvimento pessoal naquele momento. Então, todas as ferramentas que eu trabalho, sempre focada nessa busca da melhoria interior, tá, gente? Então, eu atendo várias pessoas, trabalho com o floral, sem o floral, trabalho com outras técnicas, trabalho com realinhamento energético, para a gente buscar um equilíbrio, sempre do ponto de vista da medicina integrativa, medicina complementar. É o que eu sempre falo com todas as pessoas que eu atendo, não é substituindo o tratamento médico, né? As terapias complementares, elas estão aí para ajudar, né, a promover o nosso equilíbrio mental, o nosso equilíbrio físico, de uma maneira mais holística mesmo, né, gente? De uma maneira mais ampla. Estamos precisando, né, nossa sociedade, a gente vê aí todos os dias no noticiário como a gente precisa desse equilíbrio emocional, dessa inteligência emocional cada vez mais desenvolvida, né? Então, não é à toa que a gente vive situações de estresse, situações de traumas, ansiedade, insônia, depressão. Tudo isso tem uma origem, né? Tudo isso tem uma causa. Então, eu sempre trabalho buscando compreender os sinais que o nosso corpo está trazendo do ponto de vista da psicossomática, para a gente compreender o que que precisa ser melhorado, não é mesmo? O que que precisa ser? O que que o nosso corpo está gritando? O que que o nosso corpo está trazendo de informação que a gente pode usar
para o nosso autoconhecimento, para o nosso desenvolvimento pessoal, para a compreensão do que a gente precisa melhorar. Quem quiser saber mais informações sobre esse meu trabalho terapêutico, tem o meu site, que é priscilladietz.blogspot.com. Priscila Dietz, né? D-I-E-T-Z, tá bom? E tem o meu canal no YouTube, como eu já falei, Priscila Dietz Terapeuta. E tem o meu WhatsApp para mais informações, para quem quiser agendar consulta ou saber mais informações, é o 011-979-69-9214. Também eu deixo aqui embaixo, em toda a descrição dos vídeos, né, que são postados, se você estiver ouvindo no YouTube, ou se você estiver ouvindo na Rádio Transcendental. Bom, o nosso tema de hoje é inteligência emocional. Eu sempre escolho temas que estão muito relacionados aos atendimentos terapêuticos, às dúvidas que vêm dos meus próprios clientes, né? Então, o que a gente escuta também na mídia, o que a gente escuta, a busca que as pessoas estão tendo, né? Então, eu tenho observado muito isso, principalmente, gente, adolescentes, jovens, até crianças, né? Então, a inteligência emocional, a gente vai falar, vai refletir um pouquinho sobre os cinco pilares da inteligência emocional, fundamentado em todo o estudo do Daniel Goleman, né? Que é das principais referências da inteligência emocional, que é o americano Daniel Goleman. Então, a gente vai compartilhar aqui um pouquinho desse conhecimento da inteligência emocional, como que a gente pode aproveitar isso para o nosso dia a dia, para o nosso desenvolvimento. Então, a gente, na verdade, não escolhe, né? Se a gente for perguntar para qualquer pessoa que está ansiosa, que está depressiva, que está explodindo, que está passando por crises de nervoso, de irritabilidade, a pessoa com certeza vai dizer: eu não gostaria de estar passando por essa situação, né? O problema é que às vezes isso acontece de uma forma inconsciente. Então a gente vai deixando a coisa caminhar, quando a gente vê, gente, aquele problema já está imenso, né? E aí a gente já está tendo a crise, a gente já está vivenciando a crise da ansiedade, a crise da depressão, a crise da irritabilidade, a gente já não se aguenta mais. Então, geralmente, quando a gente procura uma ajuda, a gente já procura no limite. Né? Se a gente tivesse mais a compreensão de fazer um tratamento preventivo, de fazer uma terapia preventiva, a gente evitaria muito esses momentos, esses picos de crise, né? E muitas vezes a gente não consegue controlar esses impulsos, né? A gente não consegue controlar esses sentimentos. Quando a gente vê, a gente já está numa situação difícil, né? Então, o que ocorre é que o nosso lado emocional do cérebro funciona mais rapidamente do que o lado racional. Então, se a gente for analisar, né, do ponto de vista da terapia alquímica, eu sempre analiso o lado direito, que é o lado mais racional, o lado mais masculino, a gente pode dizer que é o nosso lado yang, né? E o nosso lado esquerdo, que é o nosso lado mais emocional, mais sentimental, o nosso lado mais feminino. Ou seja, enquanto estamos agindo naquele calor da emoção, a nossa razão ainda está processando e analisando aquele fato. Então, quando a gente tem uma explosão, quando a gente sobe aquele calor do sentimento, a razão ainda não processou. E muitas vezes a gente acaba agindo no impulso, né? A partir do momento que a gente começa a perceber que somos movidos principalmente por sentimentos, é que vemos a necessidade de entender como que funciona essa inteligência emocional, que não tem nada a ver, gente, com a nossa inteligência cognitiva, tá? Então, é uma inteligência emocional. É como a gente consegue controlar e lidar com o nosso campo emocional. Então, principalmente, né, a gente vê muito na atualidade, no campo das crianças, né, no desenvolvimento infantil, no desenvolvimento da adolescência, essa dificuldade já na primeira infância do controle emocional, né? Então, às vezes a criança explode, a criança precisa lidar com a frustração, precisa lidar com a perda, precisa lidar com o luto. O luto, gente, numa criança, até quando morre um peixinho, morre um animalzinho, já é um processo de desenvolvimento da inteligência emocional dela. Então, todos os acontecimentos que acontecem desde o nosso nascimento até o momento presente são acontecimentos que contribuem na formação da nossa inteligência.
E isso é único para cada pessoa. É o que eu sempre digo, não dá para você tratar todo mundo da mesma forma, conduzir um processo terapêutico da mesma forma. Cada pessoa é única. Cada um tem um histórico de vida único, cada um tem uma essência única e cada um tem uma bagagem de inteligência emocional única também. Então, um processo terapêutico, gente, bem feito, bem elaborado, tem que ser feito de forma única. E o processo terapêutico, ele só acontece na mediação entre duas pessoas, né? Na inter-relação entre duas pessoas. Por mais que você leia livros, por mais que você estude, por mais que você escute programas, vídeos, ainda assim não será um processo terapêutico, né? Um processo terapêutico precisa de uma relação interpessoal entre duas pessoas, né? No mínimo, né? Também tem um processo terapêutico em grupo. Então, nós seres humanos precisamos da convivência com o outro para desenvolvimento da nossa inteligência emocional, para nosso desenvolvimento pessoal e também para a gente aprender a lidar com questões que precisamos trabalhar ou num processo terapêutico, ou individualmente, né? Então, esse é o nosso tema de hoje. Sempre antes da gente aprofundar mais o tema da semana, eu falo um pouquinho do floral alquímico. Então, eu seleciono um floral alquímico. O floral alquímico que eu trabalho, gente, é do sistema Joel Aleixo. Então, um sistema bem antigo, bem aprofundado, bem desenvolvido. Esses florais que eu trago são os florais do primeiro kit, que é o kit Primus, né? Que é o kit inicial, que são só o kit inicial desse sistema, a gente tem 99 essências, para vocês terem uma ideia. Florais de Bach, que é um sistema, um dos mais antigos no mundo, tem apenas 32 essências, 32 ou 38, agora me falhou aqui, mas são... é uma quantidade de essências muito inferior. No total, o sistema alquímico que eu trabalho tem 300 essências para a gente trabalhar questões emocionais, questões do inconsciente, questões mais profundas, tá? Então, o floral que eu trago para a gente refletir é o floral Prímula. Então, esse floral, ele vai trabalhar o quê? Ele vai trabalhar justamente purificando o chakra laríngeo, quando a pessoa toma, vai estar trabalhando o chakra da garganta, a região da boca, vai trabalhar a questão da comunicação, gente. Então, assim, como a gente está falando de inteligência emocional, tem tudo a ver com a nossa comunicação. Como a gente se comunica, como a gente verbaliza nossas ideias, né? A nossa capacidade de externalizar os nossos sentimentos. Então, esse floral, ele vai ajudar na dinâmica dessa região da garganta, né? Equilibrando a energia dessa região, combate a nossa tendência a engolir as coisas, né? A gente deixar aquele grito preso na garganta, aquela timidez vocal, ele também ajuda a despertar mais a nossa capacidade de comunicação. Então, o floral bem bacana também, trabalha essa coisa da timidez, quando a gente tem dificuldade de falar em público. Então, quem quiser saber mais sobre os florais alquímicos, quiser fazer uso desses florais numa fórmula personalizada, mais aprofundada, é só entrar em contato comigo nos meus canais de comunicação aí para agendar um atendimento. Então, os florais alquímicos, eles são medicamentos vivos, né? Eles extrai aquela energia da planta, da flor, né? A energia vital da planta, ela está representada na flor. Então, são florais cuidadosamente cultivados, selecionados, trabalhados dentro de todos os princípios herméticos da antiga alquimia. E aí a gente vem tratando, a gente consegue tratar bloqueios, traumas, despertar nossas potencialidades. É para isso que utilizamos a natureza, né, gente? A serviço do nosso crescimento pessoal, do nosso equilíbrio. E como muitos já sabem, a terapia floral, em especial o sistema Joel Aleixo, foi mencionado, né, na última lei que reconheceu as terapias integrativas e complementares, foram reconhecidas pelo Ministério da Saúde. E a terapia floral entra lá junto com várias outras técnicas como uma terapia reconhecida para equilíbrio da saúde, para equilíbrio emocional, psíquico. Então, já vem sendo reconhecida, tá, gente?
Na terapia alquímica que eu trabalho com dois modelos de atendimento. Eu tenho a terapia básica, tem lá no meu site, tenho a terapia completa, mas sempre buscando alquimizar a nossa essência, alquimizar o nosso campo emocional. Por isso que o tema de hoje também, inteligência emocional, faz muito sentido, porque a gente às vezes não enxerga o nosso lado sombra, a gente tem muita dificuldade de enxergar os nossos defeitos. Durante a terapia a gente consegue aprofundar isso, enxergar os nossos defeitos, enxergar as nossas qualidades de uma forma mais clara, mais profunda. E o floral, gente, ele ajuda o quê? A ir aflorando esse conhecimento, a ir aflorando esse autoconhecimento, né, terapêutico, para a gente realmente buscar mudar as nossas atitudes. Né? Então eu atendo casais, famílias, crianças, jovens, adultos, enfim, todas as idades, não tem contraindicação. Deixo também aqui o meu Instagram, né, que é Priscila Dietz, né, para ficar mais fácil, aí com Z no final, tá bom? Então, falando do nosso tema de hoje, o que é inteligência emocional, gente? Então, assim, a inteligência emocional é um conceito que está muito relacionado à chamada também inteligência social. Né? Então, a inteligência emocional foi um conceito criado pelo americano Daniel Goleman. Então, quem quiser saber mais informações, aprofundar, tem muito material na internet sobre isso, Daniel Goleman, né? Então, ele diz o seguinte, que um indivíduo emocionalmente inteligente é aquele que consegue identificar e controlar as suas emoções com mais facilidade, com mais equilíbrio, com mais discernimento, gente. Palavra do nosso, da nossa geração, né? Do nosso desenvolvimento geracional, o discernimento. Então, podemos dizer também que a inteligência emocional nada mais é do que a forma como nós aprendemos a encarar as nossas próprias emoções. Como nós usamos o nosso campo emocional para o nosso benefício, como a gente consegue interagir com os outros à nossa volta, né? Então, não é mais só olhar para o nosso... Não é a questão de olhar para o nosso umbigo, né? É a questão... Não é uma questão de egocentrismo. É a gente compreender os nossos sentimentos, compreender como funciona a nossa mente de fato, né? Fazer esse aprofundamento. E isso é inteligência emocional. Então, na correria do nosso dia a dia, da rotina, a gente não para refletir sobre isso, né? A gente acaba agindo muito no automático, a gente acaba agindo muito no impulso, no instinto, e aí começa a acontecer os conflitos no nosso dia a dia. Quando a gente não para refletir a nossa emoção, o nosso campo emocional, o que que acontece? A gente acaba entrando em conflito no trabalho, na família, no relacionamento, no casamento, enfim, gente. A inteligência emocional, ela se traduz na possibilidade do ser humano de aprender a lidar consigo mesmo, né? De usufruir desses benefícios para o seu próprio desenvolvimento, né? Para a gente aprender também a compreender os nossos sentimentos de uma forma mais profunda, né? Não só naquele campo superficial. Porque a gente confunde muito, gente, sentimento com comportamentos, com atitudes. A gente acha, por exemplo, que às vezes uma tristeza é um sentimento, a gente acha que o amor é um sentimento, enfim, a gente confunde muito as emoções com as sensações, com os sentimentos. Inteligência emocional é a gente ir a fundo nesse mergulho interior, nessa reforma interior, né? Então, a importância da inteligência emocional é para a vida inteira, né? A sua essência se dá mesmo quando conseguimos conciliar o lado emocional com o nosso lado racional do cérebro. E aí a gente consegue neutralizar as emoções negativas, que é o mais importante, gente. A gente conseguir controlar a autossabotagem, as crenças limitantes, a gente conseguir criar de forma raciocinada, de forma aprofundada, a gente conseguir neutralizar esses pensamentos mais impulsivos, né? Que produzem comportamentos destrutivos, e aí a gente consegue, a partir daí, potencializar as nossas emoções positivas, né? Para a gente gerar o quê? Gerar mais bem-estar, gerar mais equilíbrio em nossas relações. Para facilitar um pouco mais, gente, essa compreensão sobre a inteligência emocional, o Daniel Goleman, ele
classificou em 5 pilares, que é o que a gente vai ver aqui também hoje. Então, são 5 pilares que regem o funcionamento da inteligência emocional. Então, a gente vai começar a ver eles aqui. Então, ó, assim, para a gente entender melhor esses 5 pilares, a gente consegue trazer essa inteligência emocional para o nosso dia a dia, possibilitando essa construção de relações mais saudáveis, possibilitando uma tomada de decisão mais consciente no nosso trabalho, na nossa família, faz com que evite que a gente venha se arrepender de atos impulsivos, quando a gente fala o que não deve, quando a gente age de uma forma que não gostaríamos. Tudo isso, a inteligência emocional ajuda a gente nesse autocontrole. Tá bom? Eu queria também convidar vocês a seguir o meu Instagram, porque é lá que eu posto sempre promoções, sorteios de terapias. Então, repetindo, @PriscilaDits no Instagram, tá bom? Eu tenho também uma lista de transmissão no WhatsApp. Então, para receber comunicações direto no seu WhatsApp, se você quiser receber mensagens, é só entrar no meu WhatsApp, mandar uma mensagem, quero receber informações. Então, é só enviar uma mensagem para 011-DDD11-97969-9214, tá bom? Tem o meu Facebook também, que é Priscila Dits, Alquimista Floral, e mais informações no meu site, priscilladits.blogspot.com. Tá bom, gente? Então, falando um pouquinho, a gente vai ver aqui os 5 pilares da inteligência emocional. Então, a gente vai ver ainda no programa, a gente tem 2 blocos, né, no programa, mas a gente vai começar a ver esses pilares que o Daniel Goleman, ele construiu de uma forma bem científica, né, bem de fácil compreensão, para a gente conhecer melhor as nossas emoções e dominar melhor essa inteligência emocional. Então, eu vou falar para vocês os 5 pilares e a gente volta no próximo bloco aprofundando cada um deles. Então, primeiro pilar, autoconhecimento emocional. De fato, conhecer as próprias emoções, controlar as emoções, ou seja, o controle emocional, como ele acontece, a automotivação, como isso acontece, como a gente pode promover isso no nosso dia a dia. Número 4, a empatia. E número 5, o saber se relacionar de forma interpessoal. Tá bom? A gente vai ver também as vantagens desse desenvolvimento da inteligência emocional. Tá bom, gente? Então, até o próximo bloco. Até daqui a pouquinho. Tchau, tchau. Rádio Transcendental. Aqui. Se a gente quiser, a mais holística das rádios. A Rádio Transcendental leva ao ar toda quarta, às 21 horas. Programa Momento Luz. Produção e apresentação: Priscila Dietz, psicoterapeuta integrativa e alquimista floral. Apoio: Espaço Grãos da Terra Terapias. Telefone, WhatsApp, 11-979-69-9214. Agora você também pode ouvir a Rádio Transcendental por qualquer dispositivo móvel. Clique no ícone do Play Store ou da App Store de seu celular e procure pelo aplicativo Rádio Transcendental. Instale e ouça Transcendental em qualquer lugar. Fique informado sobre a programação, participe de sorteios e promoções. Transcendental, a rádio que vai onde você está. A Rádio Transcendental continua apresentando. Programa Momento Luz. Produção e apresentação, Priscila Dietz, psicoterapeuta integrativa e alquimista floral. Apoio, Espaço Grãos da Terra Terapias. Telefone, WhatsApp 11-979-69-9214.
Olá, pessoal, estamos de volta aqui no nosso segundo bloco do programa Momento Luz. Eu sou a Priscila Dietz, psicoterapeuta integrativa, terapeuta holística também, especializada em astrologia alquímica, florais alquímicos, terapeuta avançada do sistema Joel Aleixo, né? Realizo várias, atendo presencialmente em São Paulo com várias técnicas terapêuticas para o nosso reequilíbrio mental, emocional. Então, assim, a gente está falando hoje, do nosso tema de hoje, é a inteligência emocional. Então, já vamos começar a falar um pouquinho dos cinco pilares dessa inteligência emocional, que foi desenvolvida, né, pelo jornalista, de uma forma, né, bem científica, bem aprofundada, pelo americano Daniel Goleman. Então, o número um dessa inteligência, da inteligência emocional, para a gente desenvolver, seria conhecer as próprias emoções. Então, ele está falando de quê, gente? Está falando do nosso autoconhecimento, né? A gente compreender que nós não somos máquinas, nós não somos robôs, mas nós somos seres humanos dotados de sentimentos, de sensações, de pensamentos, né? E o pensamento é o que mais difere a gente dos animais irracionais, né? A nossa capacidade de raciocínio, a nossa capacidade de ter uma consciência, né? E isso precisa ser cada vez mais explorada, né, gente? Nós, como seres humanos, precisamos desenvolver a nossa capacidade de raciocínio, a nossa consciência, que é o que nos difere dos animais, né? Então, mesmo que alguns digam que possui um coração mais frio, a pessoa mais fria, um coração de pedra, não existe nenhum ser humano que a emoção não esteja ali intrínseca, né? Intrínseca ali dentro da essência mais profunda da pessoa. A não ser, gente, tirando os casos de pessoas com transtornos mentais, né? Que a gente sabe que tem transtornos mais agressivos, mais profundos, que compromete essa questão emocional. Mas o desafio nosso, qual que é? É aprender a ouvir os nossos próprios sentimentos, ouvir os sinais da nossa própria essência. Então, o primeiro passo é a gente se conhecer, né? É isso que o Daniel Goleman traz de conhecimento. A gente realmente aprofundar esse autoconhecimento, analisar as nossas emoções, as nossas ações, né? Você, pelo menos uma vez por dia, gente, fazer uma análise. Pegar uma situação que você vivenciou aquele dia, observar como você reagiu àquela ação, como você falou, o que você poderia ter falado de diferente e, principalmente, qual o sentimento que está por trás daquela sua reação. O que faz você, o que motiva você na sua resposta aos estímulos? Né? O que está por trás daquele sentimento, daquela reação? Qual o sentimento que está por trás daquela reação? Então, essa é a chave, uma das primeiras chaves aí, dos primeiros pilares da inteligência emocional. Mas a gente deve estar ciente de que a inteligência emocional é um processo, gente, gradual, né? Que varia de pessoa para pessoa. Então, por isso que muitas vezes é importante ter um acompanhamento terapêutico para você compreender essas emoções de uma forma mais profunda, mais aprofundada, de uma forma mais profissional, né? Porque às vezes a gente acaba interpretando de uma forma errada, a gente se julga de uma forma errada, julga o outro de uma forma errada. E aí, num processo terapêutico, você tem ali um profissional que vai estar te trazendo um outro olhar, um olhar mais técnico, né, em relação ao seu processo de desenvolvimento da inteligência emocional. Então, para esse autoconhecimento, não se apresse, né? Não se desespere diante de uma situação que você acha que errou, né? A nossa dica aqui é para você conhecer melhor as suas próprias emoções, começar a estimular essa vontade de conhecer, colocar os seus sentimentos e as suas ações, descrevendo eles, né? Se possível, você colocar num papel, refletir sobre isso e buscar o sentimento que está por trás de cada atitude sua. Então, esse é o primeiro passo, identificar o sentimento. Lembrando, né, gente, que nem todo sentimento que a gente acha que é um sentimento é realmente um sentimento, pode ser um comportamento, né?
Então a pessoa fala assim, nossa, eu fiquei com raiva, né? Ou então, eu fiquei irritado. Então, às vezes, aquela atitude da irritabilidade tem algo por trás, algum sentimento mais profundo, que faz com que a pessoa tenha aquela reação, né? Então, é aí que vem o aprofundamento da técnica, né? De você conhecer de uma forma mais profunda os seus próprios sentimentos, as suas próprias emoções, tá? Então, o passo 2 aí do pilar, dos 5 pilares, é justamente o controle emocional. Então, a partir do momento que você toma conhecimento das suas emoções, dos seus sentimentos, você passa a controlá-los, né? Então, controlar as emoções. Não basta apenas a gente reconhecer a existência de um sentimento, a gente reconhecer que a gente errou, ou a gente reconhecer que precisa mudar. É preciso também a gente aprender a lidar com esse sentimento, que aí é a parte mais difícil, tá, gente? É aprender a gente a lidar com esse sentimento e criar um propósito de mudança em cima desse sentimento. Então, quem não conta com essa habilidade também não possui o real domínio da sua vida, tá? Porque pode estar totalmente dependente da sua, ou seja, pode estar sendo controlado e conduzido pelas próprias emoções. Olha só que interessante. Então, assim, vamos fazer uma reflexão, né? Quem é que tem controlado a sua vida? São as suas emoções ou o seu lado racional? Qual é o que está motivando o seu dia a dia? É a sua irritabilidade? É a sua impaciência? É a sua agressividade? É a sua tristeza? O que mais tem de recheio aí no seu dia a dia? Quais são os sentimentos que mais controlam o seu dia a dia, né? Então, significa o quê? Que a instabilidade, quanto mais instabilidade emocional a gente tem, maior será o obstáculo da gente controlar esse campo emocional. Então, gente, tudo isso é muito importante, mas exige o quê? Exige uma profunda dedicação para a gente conseguir colocar isso em prática, exige muita disciplina, exige uma vontade de querer mudar, uma vontade de estar cansado de ter os mesmos padrões de comportamento, estar cansado de você estar atraindo as mesmas relações, os mesmos tipos de relação na sua vida, né? Então, a gente tem que estar com vontade de mudar as nossas atitudes, né? Tem que estar realmente motivado para uma mudança, né? Então, é preciso a gente ter em mente que todos nós passamos por momentos estressantes na vida. Todos nós, tá, gente? Então, não existe pessoa no mundo que não passe por um momento de frustração, um momento de tristeza, um momento de estresse, né? E aí, nesses momentos, ou a gente se sente ansioso por algum motivo, ou a gente não sabe como lidar com aquilo, né? E aprender a lidar com as emoções e aprender a controlá-las vai te colocar na direção certa para onde você tem que apontar cada situação. Em cada situação, como eu devo reagir? E isso fará toda a diferença no seu equilíbrio. Então, no processo terapêutico que eu conduzo, eu trabalho muito com os arquétipos da casa natal, ou seja, os arquétipos do mapa natal. Então, assim, como a pessoa deve agir, qual é o arquétipo principal que ela deve desenvolver no trabalho, por exemplo, que é na casa 6. Ou como qual o arquétipo que ela pode desenvolver que favorece a ela na casa da família, que é a casa 4. No financeiro, nos relacionamentos, no propósito de vida e assim por diante, tá, gente? Então, isso também a forma que eu conduzo, é uma das abordagens que eu atuo, tá? Mas, assim, a gente deve procurar pensar, né, nas nossas atitudes, pensar nos resultados negativos que algumas atitudes causam no nosso dia a dia, né? Procurar observar como a gente pode mudar, enxergar como a gente pode mudar aquela atitude para a gente atingir resultados mais positivos, né? Toda situação, gente, por mais difícil que pareça, existe uma saída.
Né? Existe um outro caminho, existe uma outra forma de enxergar essa situação, mas muitas vezes, pela sobrecarga do nosso dia a dia, pelo nosso cansaço emocional, pelo nosso cansaço mental, a gente não consegue enxergar uma saída. E é por isso que é importante a gente procurar uma ajuda nesse momento, né? Para a gente enxergar de uma forma mais profissional, de uma forma mais neutra, aquelas situações, para a gente conseguir organizar os nossos sentimentos, né? Então, quando você estiver sobre uma pressão, sobre um momento difícil, a coisa mais importante, gente, é tentar você primeiro manter a sua calma. Para quê? Para que você consiga raciocinar, né? Para você, também é importante você encontrar uma distração, você buscar uma atividade que você sinta prazer, que te faça bem, né? Canalizar esse momento, pode ser um momento de fúria, um momento de ansiedade, um momento de tristeza, você conseguir racionalizar esse sentimento e sair desse padrão, né? Você conseguir sair desse, mudar o seu padrão de pensamento nesse momento. Essa é uma das sugestões, tá, gente? Bom, o terceiro pilar aqui pra gente conversar é sobre a automotivação. Então, lembrando, sempre pensar antes de tomar uma decisão. Então, quando você racionaliza, antes de você decidir, você vai pensar o quê? Quais são as vantagens dessa decisão? Quais os benefícios? Como eu posso evitar um determinado conflito, né, com os meus pares, com o meu superior? Quais os possíveis arrependimentos que eu possa ter se eu tomar essa decisão? Então, tudo isso está relacionado ao quê? A sua automotivação. O que motiva aquela sua atitude, né? O que está motivando aquela sua atitude? Então, quando a gente sabe utilizar adequadamente, né, esse processo de automotivação, a gente consegue atingir melhor os nossos objetivos, tá? Então, gente, a automotivação também é um processo de você se manter consciente, né? De você conseguir se manter esclarecido, conseguir manter o discernimento em determinadas atitudes, não agir no automático, né? Não se deixar desmotivar no automático, não se deixar abater na tristeza no automático. Então, assim, a gente consegue aprender a responder aos nossos estímulos de uma forma mais consciente, tá? Isso é um processo de desenvolvimento da consciência, que aí você consegue analisar, né, para depois você decidir como você quer se comportar e qual objetivo você quer atingir naquele comportamento. Então, a teoria comportamental da psicologia fala muito isso, né? Como a gente vai mudar, qual estímulo diferente a gente vai colocar ali no nosso dia a dia para a gente ter respostas diferentes. Qual comportamento diferente você pode ter na sua família, no seu trabalho, no seu dia a dia, para você ter uma resposta diferente do outro, né, nas suas relações interpessoais. Em contrapartida, nós temos o processo inconsciente de reagir. Então, às vezes, a gente reage no inconsciente, né? Então, a gente experimenta alguns gatilhos emocionais, expressando essas emoções de uma maneira muito instantânea, né, gente? Uma maneira muito impulsiva. E aí a gente acaba gerando arrependimento, a gente acaba se desviando daquele nosso propósito. Então, isso é a automotivação que o Daniel Goleman traz de reflexão. O assunto é muito vasto, tá, gente? Vocês podem procurar aprofundar mais. Mas o básico aqui no nosso programa é curto, a gente tem que falar rapidinho, né? Porque senão não dá tempo de aprofundar. Mas quem quiser saber mais, eu estou à disposição. Vou deixar meu e-mail também, que é priscila.dits@gmail.com, tá bom? Então, a empatia, olha, quarto pilar aí, empatia. O que é empatia, gente? É a gente aprender a se colocar no lugar do outro, né? A gente reconhecer as emoções dos outros, entender os comportamentos do outro, né? Nos tornar mais acessíveis e abertos. Então, já existem vários estudos que mostram que quanto mais empatia a gente tem, mais felicidade a gente atrai pra gente, gente. Não, a gente não vai ser empático porque é legal. A gente vai ser empático e vai desenvolver essa capacidade de ter empatia
porque nos faz bem, né? Faz bem para nós fisicamente, emocionalmente, psicologicamente. Então, a empatia, eu costumo dizer, empatia é saúde, né? Quanto mais empático é a pessoa, mais a pessoa está em equilíbrio, porque ela não entra em choque, ela consegue olhar o outro. É a questão da resiliência também, né? De você conseguir se reconstituir ou se recuperar de uma situação difícil, né? De uma forma mais equilibrada, tá? Então, gente, são esses pontos aí que você vai estar trabalhando o quê? Trabalhando o seu desenvolvimento da sua inteligência emocional. É fácil? Não é fácil. É simples? Não é simples, mas é possível. E muitas pessoas estão procurando ajuda profissional, terapêutica, né, para você realmente conseguir desenvolver isso aí. E isso, gente, já de criança, tá? Crianças e adolescentes, principalmente, que estão com muita dificuldade de desenvolver o quê? De conseguir lidar com a sua frustração, de conseguir lidar com seus sentimentos, de conseguir lidar com as mudanças ao longo da adolescência, né? A decepção das amizades, decepção de relacionamentos, tá? E o quinto pilar é a gente, o que o Daniel Goleman traz, é o quê? É a gente saber se relacionar de forma interpessoal. Ou seja, é uma outra chave aí para a gente ter boas relações, a gente conseguir conduzir as nossas emoções, conseguir compreender as emoções do outro, a gente criar um ambiente positivo à nossa volta, né, gente? Melhorando não só a nossa qualidade de vida, mas também contagiando todos aqueles que estão à nossa volta. A gente cria o quê? Um ambiente de uma relação interpessoal mais saudável, mais equilibrada. E isso vai criando o quê? Vai criando um campo saudável para você, dentro da sua família, dentro da sua casa, dentro do seu dia a dia. Você aprendendo a lidar melhor com o seu campo emocional, você cria menos conflitos, você cria menos atritos dentro de casa, não é verdade? E aí eu vou, para fechar, eu vou relatar um pouquinho aqui algumas vantagens da inteligência emocional, né? Então, assim, quais são algumas vantagens que a gente pode citar aqui? Ó, gente, são inúmeras vantagens. Mas quando a gente alcança esse equilíbrio emocional, a gente consegue o quê? Diminuir o nosso nível de ansiedade, de estresse, diminuir as nossas discussões nos relacionamentos, melhorar os nossos relacionamentos interpessoais, família, trabalho, grupos, né, faculdade. A gente consegue também ter mais empatia pelo outro, ou seja, a gente consegue ter uma atitude mais empática, mais equilíbrio emocional, mais clareza nos objetivos e nas nossas ações, ou seja, mais consciência. Melhora também, gente, a nossa capacidade de tomar decisões, melhora a nossa produtividade, a nossa administração do tempo, porque a gente consegue ficar mais equilibrado para fazer essa organização pessoal. Aumenta o nosso nível de comprometimento com nós mesmos, né, com as nossas metas pessoais. A gente aumenta também o que? O senso de responsabilidade, né? Melhora a nossa visão de futuro. Tudo isso, gente, desenvolvendo a inteligência emocional. Aumenta também a autoestima e a autoconfiança, que é o que a gente vê muito, que falta isso nos adolescentes, nos jovens e até na nossa fase adulta, né? A gente tem que estar sempre o quê? Trabalhando a autoconfiança, a autoestima, para a gente se manter em equilíbrio, em harmonia, né? E lembre-se, ó, todas as nossas emoções influenciam as nossas decisões, influenciam nos nossos relacionamentos. E aí, para a gente entender e aplicar esses cinco pilares da inteligência emocional, a gente precisa aprofundar de uma forma bem significativa isso, tá, gente? Não é uma coisa que você conquista da noite pro dia, mas é possível sim você administrar esse campo emocional de uma forma mais profunda, tá bom? Então, para encerrar aqui o nosso programa, quem quiser saber mais informações, tem no meu site. Eu trabalho também com realinhamento energético,
trabalhando o realinhamento energético dos chakras, com a aromoterapia alquímica, com a reflexologia podal, trabalho com o mapa natal na visão alquímica, análise do mapa para analisar os seus bloqueios, aquilo que você precisa despertar de potenciais dentro da sua personalidade, dentro do seu autoconhecimento. Então eu trabalho com várias técnicas, tá, gente? Quem quiser acompanhar os sorteios é só seguir o Instagram Priscila Dites. Então rapidamente eu vou fazer uma mentalização, né, uma meditação aqui para a gente encerrar o nosso programa, que eu sempre faço no final do programa. Então vou pedir que, se possível, se você puder fechar os seus olhos nesse momento, faça 3 respirações profundas, respirando profundamente. Leve todo o oxigênio e a sua consciência para o seu abdômen e relaxe, relaxe profundamente. Respire fundo. Mentalize uma luz azul entrando no alto da sua cabeça, percorrendo toda a coluna vertebral, indo até os pés. Essa luz azul vai trazendo uma sensação de serenidade, de equilíbrio e de proteção. Para você que está ouvindo nesse momento, não importa em qual momento você está, se concentre na sua força, na sua essência, na sua luz interior. Mentalize o seu corpo repleto de luz azul, trazendo mais força e mais fortalecimento. E agora mentalize uma luz rosa envolvendo toda a região cardíaca, os órgãos internos. Essa luz vai crescendo, se expandindo por todo o seu corpo, trazendo uma sensação de amorosidade e de muita paz. Nesse momento, então, desejo a todos que escutaram, acompanharam o programa até aqui, muito obrigada. Quem quiser enviar temas, quem quiser entrar em contato, pode enviar no meu e-mail priscilladites@gmail.com ou no meu WhatsApp 011 97969-9214. Então, esse programa, gente, eu faço com muito carinho, compartilhando aí conhecimentos. Agradeço mais uma vez a sua companhia, gratidão a todos os meus clientes que eu atendo no Brasil, fora do Brasil, pessoal do Sul, pessoal do Nordeste, do Norte, do Centro-Oeste. Eu atendo online em todo o Brasil, até fora do Brasil também. Então, muita gratidão, muita luz, muita paz, muita vibração de amor, de paz, que permaneçam com vocês dentro do seu coração. E até o próximo programa. Um beijo grande. Tchau, tchau. A Rádio Transcendental acaba de levar ao ar programa Momento Luz. Produção e apresentação, Priscila Dietz, psicoterapeuta integrativa e alquimista floral. Apoio, espaço, Grão da Terra, terapias. Telefone, WhatsApp, 11 979-69-9214.